住んでいるブラジル人が普段話しているポルトガル語の中に日本語の単語が混じっているそうなので今日は紹介します。Oi pessoal que está no Brasil. Na verdade, quando a gente fala, se você olha a colônia brasileira que está no Japão, quando a gente fala português, às vezes a gente coloca, a gente mistura português com japonês. A gente coloca palavras do japonês no português. Porque muitas vezes essas palavras não existem no português. Então vamos ver quais palavras elas são. Toriaizo, me passa seu Yubin Bangô.とりあえず郵便番号を教えてください。Essa semana eu tô direto fazendo yakin. 今週ずっと夜勤しています。Eu tenho que ir no hospital, me faz um 通訳。病院に行かないといけないので通訳をお願いしてもいいですか。Escreve endereço em kanji para mim, お願い。住所を漢字で書いていただけますか。Meu tantoshi é mó otaku, só vive vendo anime. うちの会社の担当者はオタクです。アニメばかり見ています。Hoje eu saio de Teiji, então vamos jantar? 今日は Teiji で仕事を終わらせるから、一緒に夕飯を食べよう。Hoje também vou fazer zangyo, tá foda. 今日も残業になりそう。大変だ。Puts, riscou a tela do Keitai. Será que dá jogo? Keitai no 画面が割れてしまった。大丈夫かな?